Se quiser colocar alguma trip, você vem aqui, adiciona a trip, vai ver quantas horas você rodou, quanto tempo, vai ver o percurso que você fez. Aqui as configurações, né? Se você tiver alguma configuração pessoal para colocar, tá informando aqui o modo que tá, certo? A gente vai poder selecionar o módulo o modo de pilotagem da motocicleta pelo próprio celular. Por exemplo, você acordou, eu acordei agora, né? Vou sair para pilotar, só que o tempo tá meio chuvoso. Eu vou vir aqui, ó.
colocar o modo chuva, né? Selecionar, e aí a partir do momento que eu ligar a motocicleta, a minha configuração pessoal já vai estar nela, né? Vai mudando aqui, André, ao mesmo tempo? Vai mudando aí ao mesmo tempo. Só que como ela está desligada, né? Agora não vai ser possível mudar. Mudou em funcionamento. Exato. Aí aqui, vamos lá. Configuração do painel dessa moto. Adorei por ser fácil acesso. Como a 636 veio muito fácil, né? Algumas motocicletas aí já tem uma certa dificuldade de entrar no sistema, de fazer uma configuração pessoal por conta da dificuldade. Aqui não, é muito fácil, né? Você vai ter o botão de select aqui, tá? Esse botão de select, você pressionando, você vai direto para o menu. No lado esquerdo aqui, no joystick, você vai poder ter as setas, né? Essas setas você coloca tanto para cima quanto para baixo, ou pressionando, muda o modo de pilotagem na tela inicial, tá? Aqui você vai poder ter a shift lamp, né? Que no caso seria a lâmpada do shift light, com quantos mil RPMs ele corta. Quick shift, nesse caso eu já deixei on. As lâmpadas já deixei on também, que são exatamente as lâmpadas de LED das laterais, de acordo com a inclinação do veículo. Quanto mais você inclina, mais ela ilumina para o lado da curva. Exato, exatamente. E aí aqui, ó, a gente consegue voltar. Display, a gente vai ter dois modelos de display, né? Só entrar aqui, ó, você consegue ter o Type 1, Type 2, no caso, certo? É o brilho do painel. Tem gente que gosta de painel bem aceso, gente que gosta do painel bem apagado. Mesmo ele bem apagado, ele informa bem as informações. Eu prefiro ele bem apagado, mas como trata-se de uma apresentação, vamos deixar ele. Aqui a gente vai ajustar a hora, né? André, e no sol, como é que fica? Ele tem anti-reflexo? Então, tem anti-reflexo e é isso que eu falei. Em relação ao brilho, tem gente que gosta do painel bem acesão. Uhum. Mesmo ele sem brilho, no sol vai dar para enxergar legal. Claro, se bater uma iluminação direta, algum momento vai dificultar. Porém, ele foi feito para isso, para não encandear. Tanto que a gente mal vê reflexo de luz nele, tá? Aqui ajuste de data, hora, certo? Voltamos aqui, vão ter os serviços, né? Esse aqui quem vai ficar sobre o poder disso aqui seria a oficina, né? Ou o próprio piloto, digamos assim, para poder escolher uma próxima manutenção, gente como eu que gosta de trocar óleo antes do período. Mas aí quando ela avisar que tá na hora da manutenção, é só a oficina para zerar isso, né? Isso, a gente, na verdade, o piloto vai poder tirar, né? Porém, a informação fica salva na memória. Isso, fica salva na memória. E aqui seria a configuração de Bluetooth, já está conectado no meu iPhone aí, né? Como você pode ver. Uhum. Certo? E ajuste de quilômetros por hora ou milhas por hora. Ele salva os valores de velocidade máxima que você atingiu, o top speed. Sim, salva no aparelho, naquele aplicativo. Nos ajustes aqui no painel, você pode ver que ela pode escolher a quantidade de passageiros, né? Nesse caso, aqui está só o piloto. Você vem aqui no pré-load, seleciona piloto mais bagagem, tá? Ou piloto, copiloto, né? No caso, passageiro e bagagem, certo? Então, todas as informações aí, você passando para motocicleta, você vai ter um acerto melhor de suspensão e uma performance melhor também. Para mudar aqui, ó, gente, em relação aos modos, que tá no modo Sport, tá? O modo Road, como eu já tinha apresentado lá. Modo Chuva, né? Rain. E o Rider. Nesse caso, a gente vai ter três modos pronto. A Versys, ela vai disponibilizar de três modos pronto e mais esse modo Rider. Esse modo aqui, você tem a opção de colocá-lo no painel principal, sim ou não, tá? Se você é aquele piloto que gosta de tipo, eu quero a minha configuração a qualquer momento, então você vem em configuração, já deixa o modo Rider. Aqui, você vai poder já selecionar aqui, ó, qual a potência que você quer, certo? Você vai poder fazer a sua própria configuração e deixar salvo. Qual a sua potência? Você quer full ou low, certo? Nível de controle de tração. Esse modo aqui eu deixei pra mim, tá?
controle de tração off geral, mas a gente tem a opção de escolher 1, 2 ou 3, certo? Aqui seria a suspensão, tá, gente? A suspensão a gente escolhe hard, normal ou soft. Hard ela vai ficar dura, certo? Para ter uma performance melhor em curva, tá? Uma pegada mais esportiva. Normal, certo? E macio, ok? Depois de escolhido, só selecionar aqui em app e pronto, sua configuração está feita. No painel também vai mostrar a pressão de freio, certo? Estou mostrando aqui para vocês, estou clicando no freio, tá? Vou apertar com força, vou só tocar. Intensidade. E a intensidade. E nossa, aqui também tem aceleração também. Aceleração também, tá? Aqui a gente é a posição do acelerador. Exatamente. Aqui, eletrônico. E falar que o acelerador é eletrônico. Exatamente. Não usa mais carro. Você pode ver que ela mostra a inclinação. Como ela está no central, ela está mostrando que a moto está reta. A suspensão dela não molha, né? No modo soft, você senta e vê mesmo que ela, né, tem aquele molejo. Já vou selecionar aqui, ó. Vou selecionar aqui e colocar no modo hard. Quais são os itens exclusivos da Versys Gran Tour 2020? Então, vamos lá. Os itens são, de início, o painel, né? Esse painel em TFT aí vai vir exclusividade nessa série, a Gran Tour SE. Suspensão eletrônica, as malas laterais de 28 litros, top case de 47 litros, faróis em neblina, as luzes de indicação de curva na dianteira, sliders laterais, aquecedor de manopla, o quick shift também só vai vir nessa versão, o para-brisa mais largo e a pintura de alta durabilidade, mais os protetores de mãos. E essa é
bem mais fácil, né? Você não precisa descer da moto para ajustar. É, em relação ao modelo antigo, né? Chega por dentro.